dias e chega a noite, junto com as estrelas vem a solidão. Eu saio pra esquecer todos os problemas do meu coração. As flores e os perfumes de alguns garços de amor me deixam embriagado. E aí minha paixão me leva até o portão, porque eu estou apaixonado. Amor, eu estou tonto, mas não bebi nada. Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje trazendo para vocês a videoaula da música Tonto de Saudade, música aí na versão do cantor Valdir Passa, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Ok, a videoaula desta música, feita no tom de Mi maior, né? Começa aqui então. E aí repete de novo. Faz um sextavado aqui e finaliza aqui, né? Então, ela tem um segredinho, assim, coisa fácil, né? Mas às vezes muitos não percebem, né? Tem uma puxadinha para uma terceira aqui, começa no Mi, né? E ela entra um Lá aqui no meio, né? Se fizer sem também dá certo, mas o bonito dela é essa puxadinha ali, que faz aqui, ó, tá em Mi, ela usa o Mi, Lá e Ré, e Lá, né? Mi, o Si, quer dizer, né? O Mi, o Si e o Lá. Então ela começa aqui, ó. Vai pro Lá. Si. Mi de novo. Lá. Si. E volta pro Mi novamente. Bem tranquilo, né? O tempo dela, né? Uma marchinha, né? É 140. Dá o tempo a 140. Marchinha do Valdir Passa, né? Aí fácil de tocar, ok? Então esta é a videoaula de hoje.